Olá pessoal, tudo bem pessoal? Tudo bem com vocês, gente? Ô gente, vamos fazer aqui hoje um bolinho de chuva. Me deu vontade de comer bolinho de chuva. E muito fácil, gostoso, só que ainda tem gente que não sabe fazer, gosta, mas não sabe fazer. Então eu vou dar aqui a receitinha do bolinho de chuva, porque é muito bom, né, gente? Muito gostoso o bolinho de chuva, muito gostoso mesmo. A gente lembra quando a gente era criança que a mãe da gente fazia pra gente, lembra quando a gente fazia para nossos filhos, que às vezes não tinha o pão, não tinha o dinheiro para comprar o pão, a gente fazia um bolinho de chuva. É o que eu falo pra minhas noras hoje. Ai, dona Vilma, hoje não tinha pão para os meninos, meu dinheiro eu não recebi, tal, tal. Eu faz bolinho de chuva. Já pega, já faz o bolinho de chuva, já ensinei, faz o bolinho de chuva. A criança às vezes gosta mais do que o pão, né? Ah, eu tenho meus netinhos que amam bolinho de chuva. Então é assim, gente, é coisa que a gente lembra, só coisa boa, né? Atrás. Então tá, gente, ó. Aqui, aí a gente faz o tanto que a gente quer. Aqui eu vou pôr meia xícara de leite. Eu vou fazer só um pouquinho pra mim. Ó. Fazer uma xícara. Ó, uma xícara de leite. Vou pôr o ovo primeiro, ó. Um ovo. Pode fazer com dois, com três. Depende do tanto que você quiser. De bolinho, viu? Aqui, ó, vou pôr 2 colheres de açúcar. Açúcar também é a seu gosto, né? Ele mais sem docinho é melhor. Uma pitadinha de sal, que tem que ter, né, para dar aquele tchan no açúcar. O sal sempre dá aquele tchan no açúcar, né? E aí a gente dá uma misturada boa. Vou pôr uma pontinha de margarina. Pouquinha coisa, porque eu tô fazendo pouco, né? Pouquinho de margarina. Aí vou dar uma mexidinha boa. A gente mistura bem, desmancha o açúcar. Desmancha o açúcar e a margarina. E bate um pouquinho o ovo, né? Muito gostoso o bolinho de chuva. Você pode fazer o bolinho de chuva como que você quiser. Você pode pôr recheio nele. Você faz a massa mais durinha, coloca um pedacinho de queijo, um pedacinho de banana. É uma delícia, gente. Você pode incrementar o bolinho de chuva do jeito que você quiser, tá? Aí agora eu vou pôr o leite. Vou numa xícara de leite. Então, gente, ó, misturadinho, né? Agora eu vou colocar a farinha de trigo. A farinha de trigo também. Você coloca aí o tanto que você, se quiser ele mais molinho, mais firmezinho, viu? Aí, 2, 3, 4. Vamos ver quantas vão gastar. 4 colheres de farinha de trigo, por enquanto. Eu acho que a massa mais durinha é melhor para fritar, né? É, gente, ó, vou mais um pouco. Vou mais um pouquinho, por 4 colheres.
5, 6, acho que vai ficar bom. Agora aqui eu vou colocar uma pitada de fermento em pó, viu? Ó, um cabinho de colher, tá? Aí, para cada colher de, para cada ovo e uma xícara de leite, você pode pôr 6 colheres de farinha de trigo. Aí, ficou num ponto bom, tá vendo? Eu gosto dele mais firminho. Aí, olha que massa bonitinha, ó. Olha que massa boa, tá vendo, gente, ó? É fácil até para colocar lá na panela para fritar. Aí deixo o óleo esquentar bem. Meu óleo já tá aqui esquentando pra gente fritar, tá? Daqui a pouco eu volto e mostro para vocês. É, eu fritando. Ô, gente, ó, o óleo tá quente, viu? Aí não pode deixar esquentar demais não, porque senão ele vai queimar por fora e ficar cru por dentro. Ó, eu gosto de fazer assim, ó. Ele fica redondinho lá na gordura, ó, no óleo. Ó, muito cuidado pra não queimar, viu, gente? Que óleo quente é perigoso, ó. Olha que facilidade para fazer, tá vendo? Fácil demais, né? Rapidinho você faz o seu lanchinho da tarde, você faz o seu lanche da manhã, né? Até a noite é gostoso. Você não quer jantar? Porque eu mesmo janto. Eu gosto de fazer essas coisas para comer à noite. Um chazinho, hein? Coisa boa. Muito bom. Aí, ele vai até virando sozinho no óleo. Muito fácil de fazer. Qualquer um faz. Qualquer pessoa faz rapidinho para tomar o cafezinho, né? O fogo tem que ser assim, médio, para não queimar. E tem que fritar devagar, para fritar bem por dentro, para cozinhar bem por dentro, né? Porque senão ele queima por fora e fica cru por dentro. Isso que o óleo tem que ser controladinho, tá? Não quente demais. E nem muito frio. Se o óleo tiver muito frio, ele encharca. Se o óleo estiver frio, estiver quentinho, aí o bolinho encharca demais, né? E não pode. Aí não fica bom, não fica legal, não. Aí, gente, ó. Viu? Aqui, ó, vou tirar, tá vendo? Já tá bom. Que delícia, ó, rapidinho frita, né? Ó, e daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês tudo frito. Gente, tô terminando de fritar os bolinhos. Olha que delícia que ficou. Ai, vou tomar um cafezinho agora. Um bolinho de chuva maravilhoso. Aí, gente. Que delícia, hein? Vai, gente, faz aí na casa de vocês.
Faz aí na casa de vocês para tomar um cafezinho gostoso, tranquilo, né? Com a criançada, o marido, né? Uma coisinha diferente. Pão todo dia também, não é tão bom, não. Aí, bolinho de chuva, ó. Você pode fazer uma massinha mais dura, colocar um pedacinho de queijo. Pode ser o queijo Minas, ele é melhor, que ele não é igual a mussarela. A mussarela derrete muito e de repente pode até sair um pouco para fora na hora que estiver fritando. Mas o queijo Minas é muito bom. Você põe um pedacinho, você pode pôr um pedacinho de banana com açúcar e canela aqui dentro, viu? E fica muito bom. Uma massinha mais durinha, você pode pôr o recheio. Aí depois você passa na canela com açúcar refinado ou açúcar de confeiteiro. Nossa, fica muito gostoso. Olha aí, gente. Ai, tá muito quente. Ai, que gostoso. Que delícia, ó. Olha aqui, que delícia. Com um cafezinho, gente. É tudo de bom. Faz aí, gente, na casa de vocês. Aí, vou tomar um cafezinho, gente. Vamos tomar um cafezinho? Ó. Que delícia, mas tá quente, hein? Bolinho ou café? Muito gostoso. Muito bom mesmo. É isso aí, gente. É isso aí, tá? Faz aí na casa de vocês. Não esqueça de me dar um like. Gente, ative o sininho, porque se você... Aí primeiro você dá o like, depois ative o sininho para você receber notificação dos meus vídeos. Na hora que tiver um vídeo novo, você recebe a notificação. Mas primeiro você tem que dar o like, tá? Não, o YouTube não passa para vocês, tá bom? Então tá, gente, é isso aí, por hoje é só. Vamos comer bolinho de chuva agora, com um cafezinho quentinho, muito bom. E faz aí na casa de vocês, tá? Um beijo e obrigada por tudo. Um beijo no coração de vocês, tá? Tchau, gente.